pessoal, bom dia, tudo certo? Todo mundo treinando? Espero que sim. Fazer mais um treininho aqui na minha nova Speed, a Tarmac, grupo 105, quad carbono, freio hidráulico. Mostrar pra vocês aí, freio a disco, né, hidráulico. Mostrar pra vocês aí um pouquinho da bike. E vou estar encontrando o pessoal aí no parque também. Fazer um girinho bacana, amanhã tá bonita. Então é isso, vambora girar. Eles já estão chegando ali, que hoje eu me atrasei, dormi um pouquinho mais, o pessoal já saiu, estou esperando eles completarem uma volta para encontrar, beleza? Ah, aproveitar e falar dos novos uniformes que chegaram, né? Da linha Marconi Ribeiro Esportes, bretelle, camisas, tem 4 modelos novos de camisas e um bretelle que dá para todas as camisas também, então... Se interessar, entra lá no meu site, Marconi Ribeiro Esportes, e acessa lá, tem todos os tamanhos, beleza? Vambora, vamos treinar! Finalizamos o giro. Valeu, até o próximo.